É isso aí, galera. Termina aqui mais uma viagem radical. Espero que todos tenham gostado. E é isso aí. Vem aí, segundo encontro, Caravana da Aventura, aí em Espírito Santo, janeiro. Espero rever aí a galera aí, que todos curtam da mesma forma que a galera que curtiu. É isso aí, valeu. Obrigadão.